Travessei o Iviema, fui até Nova Andradina, fui em Barta e Porã e voltei pela Mandina, de Viema, de Odápolis, Culturama e Vicentina. Fui em Glória de Dourados pra conhecer as meninas. Fátima do Sul, eu estive bem descansado. Depois eu peguei destino e fui parar lá em Dourados, Rio Brilhante, Nova Alvorada, Campo Grande, Corumbá. Fui buscar uma morena que eu deixei lá em Cuiabá. Retornando à viagem, eu voltei pro meu estado. Eu passei Ponta Porã, Carapó e Eldorado. Vim parar em Angélica. Que é meu berço adorado.